restos de frutas, legumes e verduras. Tudo isso fica largado no chão na Praça da Ruela, no Morro do Tiro. A sujeira resultante da feira ao ar livre que existe no bairro é motivo de reclamação. Os restos causam mau cheiro, atraem ratos e ficam em contato com os passageiros que aguardam pelo coletivo no local. A grande maioria dos moradores apoia a feira, até por causa da qualidade dos alimentos, já que são frescos. Mas o problema é a falta de organização dos participantes, que deveriam deixar o local pronto para o uso público. Além da sujeira, os entrevistados reclamaram da algazarra que rola assim que escurece. Thank you.